Olá meus amigos, bem-vindo ao nosso canal, para quem não me conhece pessoal, eu sou a Orlando do canal Orlando Mega Anúncio, com mais um vídeo para vocês, e meus amigos, vamos falar desse excelente caminhão hoje né, mas antes de continuar, peço a vocês para deixar o joinha pessoal, para ajudar a fortalecer o canal né, e se inscreve né, Para a gente sempre estar tá postando vídeo para vocês, e hoje eu vou falar dessa máquina aí ó, pois é meus amigos, você que está procurando um caminhão é, pronto para o trabalho, tá aí pessoal. Olha só uma olhada nesse caminhão, é um Mercedes 1215, pessoal, isso mesmo, né? Ele é no toco, né? O caminhão tá pelo um ótimo preço, vocês podem ver a carroceria dele é de ferro, né? É... Mas ele tá todo top. É... A carroceria toda novinha, né? É... A cabine do caminhão também tá no estado de zero, já é placa Mercosul. E pessoal, é, aparentemente tá um caminhão bem conservado, ó, como vocês podem ver aí, ó. Bem novinho mesmo, o um caminhão todo revisado, é, é só colocar para trabalhar, né? Se quer agregar na empresa, às né? vezes tem para sua própria empresa, né? Tá precisando de um caminhão desse aí, essa é a oportunidade, meus amigos. E lembrando a vocês, meus amigos, quem tiver interesse em comprar esse caminhão, o link vai ficar abaixo do vídeo aí, né? E também lembrando a vocês que eu não sou dono de nenhum veículo, não conheço o proprietário, né? Então, pessoal, quando for fechar negócio, vai lá, faz a chamada de vídeo, né? Verifique se realmente é o dono que está vendendo aqui na OLX, né? Para não levar nenhum tipo de golpe. Né? Pois é, meus amigos, vamos ver o preço desse caminhão. Ó, pessoal, o preço dele é 120 mil. É um Mercedes-Benz 1215, ano 99, né? Câmbio de 5 marchas, sem detalhes. Pneu de à frente, zero. Reste meia vida. Carroceira de ferro. É, como falei para você né? se encontra no município Santa Cruz do Rio Pardo, estado de São Paulo. Pois é, meus amigos isso aí, ó. vou deixar aqui no link na descrição, né? Teve interesse, pessoal, né? Comprar esse caminhão aí? Né? E não esquece, pessoal, deixa aquele likezão. E bora para o próximo vídeo.